André, eu queria que você comentasse para a gente como é que você está vendo a relação entre bancos e fintechs hoje. Eu acho que mais do que uma relação de competição, como muita gente imagina, eu tenho visto uma relação de colaboração. Eu acho que os bancos têm muito a oferecer às fintechs pelo mercado que representam e a oportunidade que as fintechs têm de vender seus serviços, suas soluções, né, seus produtos para os bancos. É um mercado enorme, é o maior mercado quando você olha a tecnologia de informação aqui no Brasil. E os bancos também têm muito a ganhar com essa aproximação, com essa colaboração, porque as fintechs, elas normalmente, né, nós estamos falando aí de startups, elas têm estruturas muito ágeis, muito inovadoras, né? Então elas trazem uma série de soluções que dentro do banco de vez em quando você sequer pensou nelas, né? Então eu vejo aí uma relação muito de ganha-ganha entre os bancos e as fintechs, né? Muito mais do que competição. Bacana. E de que forma o Bradesco tem organizado essa relação do banco com as fintechs? Que iniciativas vocês têm para trazê-las mais para próximo? Como é que é essa relação do Bradesco com as fintechs com as quais vocês se relacionam? Bom, nós já lançamos há algum tempo o programa Inovabra. O Inovabra é um ecossistema de inovação que tem vários pontos de atração para as startups, né? Então nós temos, por exemplo, Inovabra Startups, que a gente faz todo um processo de seleção de startups. Elas vão lá num portal, se inscrevem eventualmente para fornecer uma solução para o banco. Se a gente acha interessante, chama essa startup, ela faz uma apresentação aos executivos do banco e se a gente achar isso interessante, a gente vai em frente para testar essa solução, para fazer uma prova de conceito e eventualmente até fazer investimentos nessa empresa com uma outra frente que nós temos, que é o Inovabra Ventures, que é um fundo de private equity que investe nessas empresas. Nós temos também o Inovabra Habitat, é um prédio onde nós abrigamos lá hoje 180 startups que, junto com outras grandes empresas que também estão dentro desse ecossistema, nós estamos falando de outras 80 empresas, empresas do porte de IBM, de Amazon, Cisco, enfim, outras grandes empresas. Há uma oportunidade ali de trocas de experiências, trocas de informações, negócios entre elas, negócios entre todas essas empresas que fazem parte desse ecossistema. E nós temos ainda, inclusive, o Inovabra Internacional, né, o Habitat Internacional, onde a gente também, fora do país, busca soluções, né, trazidas para startup que possam, enfim, ser aplicadas dentro do banco, né? É uma gama bastante grande de inovação e de uso de startups. Bacana. E que resultados isso vem trazendo para os clientes do Bradesco? Quer dizer, já há soluções dessa em uso pelos clientes? Eu acho que a grande vantagem que a gente vê no uso da startup é melhorar muito toda a experiência do cliente com soluções inovadoras. Nós temos, por exemplo, a partir de uma parceria que nós fizemos com uma startup, nós temos criamos um portal do MEI, que é um portal onde os microempreendedores individuais podem acessar, né, ali ele pode abrir uma conta dentro do banco, quer dizer, então você tem uma união do banco com uma startup, através desse portal, o microempreendedor vai ter soluções de forma gratuita, até que ele hoje não tem, como por exemplo fazer o seu fluxo de caixa, até para iniciar a sua atividade, né? Fazer a sua inscrição no CNPJ, né? Então ele tem ali todo um suporte como microempresário associado a um serviço bancário. E isso só foi possível a partir de uma associação nossa com uma startup, né? Acho que é um bom exemplo.